Salve, salve galera do primeiro ano do ensino médio, Jorginho. Mais uma aula de geografia, mais uma aula de conhecimento para os nossos alunos. Como sempre, meu amigo Jorginho fala, suave na nave. Tranquilão, tranquilão, só de boa na lagoa, só na manha do jabuti. Olha só, o jabuti apressado ele já é bem devagarzinho. Imagina ele na manha. Meu irmão. Então, realmente vamos novamente para mais uma viagem geográfica. E hoje, Carlinhos, a gente vai dar continuidade à questão do estudo geográfico sobre a aglomeração de pessoas. Não é isso? Falamos da questão da complexidade das cidades, da complexidade dessas aglomerações de pessoas, essa complexidade que passa pelo capitalismo, pelo nível tecnológico, passa pela questão cultural, pela questão da urbanização, da infraestrutura das cidades do mundo inteiro. Falamos na aula passada que, inclusive, a tendência é que essa urbanização cresça cada vez mais. E, obviamente, que esta situação vai trazer problemas para as cidades, Consequências, né? as consequências, que é o tema da nossa aula de hoje. Beleza? Então, vamos junto lá no quadro, meu diretor. Aula 21.1. Que nós vamos trabalhar hoje, galera, dentro do contexto que você já tem os conceitos, né, de urbanização, crescimento urbano, mas dentro desse crescimento urbano, como o professor Jorge falou, nós vamos ter os famosos problemas. Opa, opa, vamos rabiscar aqui, né, Jorginho? É isso aí. Porque o nosso aluno tem que saber o que que vai ser trabalhado hoje. Problemas urbanos. Nós vamos falar sobre macrocefalia urbana, mobilidade urbana, gentrificação, palavra nova para o nosso aluno. Macrocefalia também. Macrocefalia também. Mobilidade urbana também. E poluição Esse aí ele urbana. já vem ouvindo falar Já, desde o ensino do fundamental, fundamental, né? exatamente. Então, são situações ligadas à cidade. Então, agora vocês vão compreender que esse crescimento da cidade também vai gerar um problema, vai gerar uma consequência. E vamos começar a falar de algumas delas. De acordo com a ONU, 55% da população vive onde? Vive em áreas urbanas e a expectativa é de que essa proporção chegue até 70% em 2050. Aí eu volto na nossa aula anterior, naquele gráfico que você mostrou, né, Jorginho? Dos continentes que até 2050, boa parte da população vai estar morando nas cidades, né? E essas cidades contemporâneas abrigam um intenso fluxo de pessoas e serviços, consequentemente, problemas associados a tais fatores. Muita gente morando, temos problemas. Vamos ter variados tipos de problemas. E aí, dentro desse conceito, nós temos aí centros urbanos não conseguem atender e ampla e satisfatoriamente todos os cidadãos, tá? Então, é um outro fator também, ou uma característica desse inchaço urbano, desse crescimento urbano. Dentro do conceito, nós vamos ter a macrocefalia, que é um problema frequente nas grandes metrópoles. E o que que é o conceito de macrocefalia, Jorginho? É o crescimento desordenado das cidades. Então, meu querido aluno, olha só, queridos alunos de todos os rincões de Rondônia. Obviamente que sabemos que você está chegando no ensino médio. E no ensino médio, a gente volta a informar para os nossos queridos alunos que a gente não quer aquele aluno baseado só em conceitos. Os conceitos são apenas conceitos para que o nosso aluno forme o seu próprio conceito. Não é isso? A sua forma de Pensar pensar. de uma forma O crítica. importante, alunos da mediação tecnológica de Rondônia, é que você expõe a sua vontade, Seu expõe o pensamento. seu pensamento. Exatamente. Os conceitos vocês já aprenderam, começaram a aprender lá no Isso. fundamental. Aqui no ensino médio, vocês vão aprender, como a gente já falou em várias aulas nossas, um pouco mais essa complexidade. Entender. A Isso. partir do entendimento, Aprofundar. ele vai buscar
utilizar o seu conceito. Isso. Então, por que que eu parei para a gente falar sobre isso? Porque, provavelmente, a maioria dos nossos alunos é a primeira vez que está vendo esse conceito de macrocefalia. Então, já coloque um asterisco aí. Porque, quando vier essa questão no Enem, ele vai lembrar. Poxa, professor Carlinho, professor Jorginho falaram de macrocefalia e eu lembro que é esse crescimento desordenado das cidades. Anote aí, faça um asterisco e não esqueça mais esse conceito. Beleza? Vamos lá no quadro. No conceito, né, já foi falado, desordenado, essa palavra de desordenado quer dizer que a cidade cresceu de forma de tão intensa que trouxe muitos problemas. Que, né, as pessoas começaram a ocupar áreas mais afastadas. Que é a periferia, não é isso? Né? Começou a ter problemas ligados à segregação social. Exatamente. Bairros de ricos. Esse bairro de pessoas muito a moda, que pelo menos aqui em Porto Velho, né, Jorginho? A moda é os condomínios fechados. Assim, e se você jogar num contexto mais amplo, nós vamos ter em várias cidades esse tipo de moradia. Pessoas vivendo em áreas fechadas. Exatamente. E aí nós vamos ter, dentro dessa macrocefalia, periferias, segregação social. Isso não estamos falando só de Brasil. Isso é questão que acontece no mundo inteiro, essa macrocefalia, ok? A questão do desemprego, a violência urbana. Quem nunca entrou aí nos aplicativos e vê essa violência acontecendo de forma, né, tão banalizada que está mundo afora, ok? Então, aqui é um exemplo de uma macrocefalia, Jorginho. Uhum. Você observa a disparidade. Eita, professor, palavra nova, disparidade, diferença. É. Essa diferença entre o crescimento urbano intenso, aqui você tem um crescimento urbano intenso, onde você vai ter, aqui é exemplificada a questão social, prédios, condomínios, e ao mesmo tempo a diferença, ocupação irregular, favelas. A chamada favelização. E a macrocefalia urbana é o processo de crescimento urbano sem estrutura e condições de vida dignas de vida decorrente ao aumento do número de habitantes de uma cidade causada pelo processo de migração. Então, isso aí é a ocupação irregular do espaço. Quando se tem muitas pessoas vindo para o mesmo espaço geográfico ou para a cidade, claro que você vai ter esse tipo de situação e que nós chamamos na geografia de macrocefalia urbana. E as comunidades? As moradias são precárias, são favelas, são acompanhadas pela ausência de infraestruturas. Então, até as comunidades, como está aqui, que é o subtítulo, é uma forma diferenciada para não falar favelas. Porque a favela, fala favela, ela vem acompanhada de um sentido etimológico dessa palavra, que é pesada e, ao mesmo tempo, preconceituosa com as pessoas que estão lá. Então, a situação mais adequada é se chamar comunidades, ok? E essas comunidades são acompanhadas por falta de infraestrutura. Tudo isso é macrocefalia, tá, galera? Para o crescimento de qualquer cidade, se faz necessária a expansão de todo o serviço público, como água, esgoto, energia elétrica, pavimentação, asfaltamento, né? Entre outros, como saneamento básico. Então, a comunidade é um agrupamento de pessoas que vivem dentro de uma mesma área geográfica, rural ou urbana, unidas por interesses comuns e que participam das condições gerais de vida. Ok? Nós temos uma exemplificação de duas comunidades, isso, né? Isso aí. Com características culturais diferentes. Então, aqui, comunidade indígena, característica cultural, religiosa. Aqui nós temos uma comunidade de pessoas que também apresentam uma característica religiosa diferente. Então, elas são exemplos de pessoas ou características dessas comunidades, né? E o Brasil tem variadas comunidades. É mais comum nos grandes centros urbanos de países subdesenvolvidos ou em desenvolvimento, como é o caso do Brasil. Exemplo de comunidade, né? Então, nos países subdesenvolvidos, as comunidades aparecem mais do que nos países desenvolvidos. Então, aí a gente está dando a exemplo, a imagem do Rio de Janeiro, né? Que é um
tradicional Estado brasileiro que a gente ouve muito na grande mídia de massa, né, falar em comunidades. Eu acredito que os nossos alunos já tenham visto, né, o exemplo da... A gente vai falar favelas, mas entendo que é comunidades. Exemplos de fotografias, vídeos que ocorrem nessas comunidades, principalmente lá no Rio de Janeiro. E um fato sobre o aumento ou o crescimento desordenado é a violência. A violência que é um problema, né, gerado exatamente pelo aumento populacional. Tá? Dessa macrocefalia, né? Não tem os serviços públicos adequados. Exatamente. Nesse contexto, olha só que vocês têm. Observe nas informações que a imagem vem trazendo sobre a questão de mortes violentas, vítimas de latrocínio, lesão corporal seguida com morte, homicídios. Então, isso é uma característica que nós temos, principalmente em países subdesenvolvidos, onde o crescimento de muitas cidades foi feito de forma, ou a ocupação foi feita de forma desordenada. Mobilidade urbana é aquela questão que faz com que as pessoas se desloquem dentro do espaço geográfico. Agora, interessante falar sobre essa questão de mobilidade urbana é que ela não é somente transporte público, tá, galera? Não é somente ônibus. Nós estamos falando num contexto em que todos os cidadãos possam usufruir do contexto de mobilidade ou do contexto de deslocamento, possam se deslocar dentro desse espaço. E aí a gente trouxe alguns exemplos para vocês. O termo mobilidade, ele é geralmente empregado para se referir ao trânsito de veículos e também de pedestres. Notem que nós temos nesse contexto a questão da interferência do poder público. É isso? Para que nós tenhamos uma mobilidade urbana interessante, é necessário o planejamento urbano, ok? Por exemplo, muitas cidades crescem de forma desorganizada e às vezes as ruas não têm a largura adequada para se fazer, por exemplo, uma ciclovia, uma faixa para andar só bicicletas, não é isso? Então, isso seria o ideal, porque imagina você ter uma mobilidade em que passe ônibus, que tenha o espaço para passar carros e outro espaço para bicicletas. Quiçá, pensar no futuro, uma mobilidade que passe um metrô, por exemplo, aqui para o Porto Velho, né, no futuro aí. O importante é que quando a gente fala de mobilidade, o aluno tem que entender, Jorginho, que a mobilidade ela passa por todos os tipos de transporte. Bicicleta, carro, moto, ônibus, metrô. Porque é onde as pessoas vão se deslocar para o seu trabalho, para as suas casas. Nas grandes cidades, nós temos, por exemplo, a gente gosta de citar muito a cidade de São Paulo porque é a maior cidade do Brasil. A cidade de São Paulo, uma questão de mobilidade é muito crítica, porque milhares de pessoas vivem num espaço geográfico de forma inadequada, muitas delas, né? Mas precisam ir para os seus empregos, para as suas escolas, e aí elas utilizam os meios de transporte disponíveis, seja metrô, seja o ônibus, seja a bicicleta, seja o automóvel. Tanto que é que na cidade de São Paulo existe o chamado rodízio de veículos, que devido a essa questão do espaço ser muito inchado e a circulação, como você falou, algumas ruas não comportam o quantitativo de automóveis. E para nós tivéssemos uma mobilidade, digamos assim, ISO 9002, para que ela se tornasse realmente altamente produtiva e adequada a todos os cidadãos e todos exercessem sua cidadania de uma forma plena, teria mais uma palavrinha aí, acessibilidade. Acessibilidade. É isso? A pessoas com portadoras de necessidades especiais. Tanto que é que o símbolo da mobilidade, eu quero que o nosso diretor volte lá para o nosso quadro para eles entenderem, né? Diretor, pode colocar no quadro. Olha só o símbolo da nossa mobilidade. Vamos lá, meu diretor, vamos lá no quadro, por favor. Aí. O símbolo da mobilidade urbana, isso é um símbolo mundial. Isso. Que você vai ter aqui, ó. Por exemplo, táxi, moto, van, bicicleta,
né? Metrô, olha aqui a acessibilidade. Cadeirante, acessibilidade para o cadeirante, para o pedestre. Para o pedestre, não é isso? E esse símbolo da mobilidade, ele é importante porque ele, as cidades, os governos, as prefeituras, o poder público, ele tem que adequar isso ao cidadão, para que o cidadão possa ter o chamado direito de ir e vir. E vir. Olha só, nessa imagem aqui seria uma imagem adequada de uma mobilidade padrão. Olha só, a pessoa que quiser ir de bicicleta vai, a pessoa que quiser ir de patinete vai, as pessoas que querem estar de carro irão, as pessoas... Opa, vou apagar aqui, que vou até colocar... apagar tudo e colocar de vermelho. Olha, você não ali, gosta de vermelho. É, mas nesse caso eu vou precisar. Olha aqui, olha, uma pessoa portadora de necessidade especial... É isso? E o mais importante, Jorginho, não é somente a questão de mobilidade, também criar espaços para que as pessoas também possam guardar os seus veículos. Isso. Esse aqui, ó, ainda há, que seria interessante, o aluguel, ó, de bicicletas. Pessoas podem aqui pagar uma taxa e pegar essa bicicleta, ir até onde vai e depois guardar essa bicicleta lá onde ele chegou. Eu vou citar o exemplo também da cidade de Tóquio, que é uma das cidades consideradas megalópolis, é uma das cidades que tem uma questão de mobilidade muito alta, porque dá acessibilidade para todos os cidadãos. Isso. Então, essa questão da mobilidade urbana, ela é uma situação em que há a necessidade do planejamento e de políticas públicas interessantes para adequá-la à realidade local de alguma cidade, coisa que não acontece muito nos países subdesenvolvidos. E é bom a gente salientar para o nosso aluno que ele tem esse direito de cobrar do poder público sobre a questão de mobilidade. Até mesmo as pessoas, nós temos muitos alunos que moram na zona rural, a questão da abertura da estrada, da manutenção da estrada, isso é mobilidade, também, porque ele precisa sair. Com certeza. Ele precisa se locomover. Isso, perfeito. Né? Perfeito. Vamos lá, meu diretor? Então, vocês entenderam o conceito de mobilidade, tá? Então, isso é uma forma do cidadão poder ter o seu direito de ir e vir. A maior parte das grandes cidades vem encontrando dificuldades de desenvolver, olha só, meios para diminuir a quantidade de congestionamentos ao longo do dia e excesso de pedestres em áreas centrais dos espaços urbanos. E eu citei um exemplo agora há pouco da questão do rodízio de veículos na cidade de São Paulo. É uma alternativa, né? Exatamente. E não tem como citar Porto Velho, né? Acabamos de falar aí que nós temos problemas de congestionamento. Você falou na aula passada que Porto Velho não é uma cidade grande, não é isso? Nós somos uma cidade média. Somos uma cidade média já com problemas de cidade grande. Não é isso? Para a gente chegar aqui no estúdio, demora um pouco. Não deveria ser tão assim, porque poderíamos ter uma mobilidade mais interessante na cidade de Porto Velho. Não é isso? Exato. A quantidade de pessoas que tem, que tem veículo é muito grande em Porto Velho. Nós temos em Porto Velho uma das maiores frotas de motocicletas do Brasil. E atrelado a isso, a questão da mobilidade, nós temos uma consequência. Além do congestionamento, muitos acidentes de trânsito. Muitos acidentes ocasionados justamente por falta dessa mobilidade adequada. Por não termos ruas adequadas. Ruas adequadas. Ruas são estreitas, né, para muitos veículos. E o tráfego, né, é de carros de pequeno porte até grande porte, juntamente com as motocicletas, as bicicletas agora também. Isso. Né? Então isso causa. Isso é uma causa do inchaço da cidade. Que é a macrocefalia. Perfeito, né? E essa macrocefalia é um efeito dominó. É uma coisa que vai acontecendo que vai ocasionar um outro efeito lá na frente. Hospitais lotados. Perfeito, Jorginho. Traumatismo. Exatamente. É cirurgias ortopédicas. Vamos lá para a nossa aula? Vamos lá no quadro. Então, vocês observam que os governos, o poder público, ele está tendo problemas, né? E uma das formas que muitos encontram é a questão do rodízio, como já citamos, certo? Outro fator interessante é que, muitas das vezes, também, nós vamos ter, além do problema estrutural, também temos a questão ambiental. Olha só que interessante.
pois o excesso de veículos nas ruas gera mais poluição. A exemplo do aumento do problema das ilhas de calor. Mas, professor, o que isso quer dizer? Quer dizer que quanto mais veículos na rua, mais dióxido de carbono nós estamos emitindo para a atmosfera. Tá? Ou seja, a fumaça que sai dos escapamentos do carro é a queima do combustível, né, que vai para a atmosfera. E que isso gera um sério problema ambiental. Caos no trânsito. Que se tornou um dos maiores dores de cabeça para a população, né? A consequência vai ser prejuízos, um asfalto mal feito ou uma rua esburacada, você depois vai ter que fazer toda a suspensão do seu carro. Exato. E não sai por menos de R$3.000, tá, garoto? Exatamente. Não é? Você às vezes fica estressado, quer chegar logo do seu trabalho e não dá de passar por cima dos outros carros, tem que aguardar, beleza? E aí por isso que às vezes tem muito acidente, porque as pessoas procuram usar motos porque vai chegar mais rápido. Ok? E aí, obviamente, que a gente vai ter acidentes e aí vai inchar os hospitais. Cabe ressaltar aqui, Carlinhos, volte aqui comigo, meu diretor, que a gente não está falando de nem de A, nem de B, nem de C. A gente está falando de problemas urbanos, de cidades, não é só Porto Velho, mas cidades do Brasil inteiro e do mundo. Isso acontece. Sim. Ok? Exato. Então, fica aí a dica que a gente está falando de questão geográfica, questão urbana, mundial, local e regional, ok? Vamos lá no quadro, meu diretor. Aqui. E aí a questão da poluição que nós já falamos também, né? Que essa poluição está aí 24 horas, porque é 24 horas carros, motos, caminhões andando nas cidades. Certo. Dentro do contexto de transporte, nós temos que entender que o setor de transportes, que é o que gera poluição, nós temos aí os carros, as motos, e vocês observam a questão do impacto que causa a queima do combustível para a atmosfera. Lembrando que essa questão do CO2, que é o dióxido de carbono na atmosfera, né, o monóxido de carbono também, que é um outro elemento, ele dos carros ele é pior do que se fosse dos seres humanos e da própria bicicleta, que são menos poluidores, ou zero poluição. E para isso, era necessário o quê? A gente fazer o chamado reflorestamento, porque a vegetação, ela retém gás carbônico e transforma isso em oxigênio no processo chamado de fotossíntese. O problema se agravou nas últimas décadas. A concentração de pessoas nas cidades causou o que nós já começamos já falamos aqui, ó. O que? Acidentes, a poluição, congestionamento, o estresse, isso tudo é a falta de planejamento urbano, aos incentivos à indústria automotora e ao maior poder de consumo das famílias. Mais recentemente, né, Jorginho, nós temos a questão agora dos veículos que estão saindo agora elétricos, né? Os veículos elétricos que é uma tendência de substituir os veículos movidos a combustão, ou seja, a diesel, a gasolina, que vai diminuir um pouco dessa questão ambiental. Agora, não sabemos se vai diminuir a questão de mobilidade, né? É. Então, que é outra história. Que é uma outra história. Olha só a frota de carros, automóveis, motocicletas que nós temos no Brasil. A média de idade de automóveis, 10 anos e 9 meses. Nós temos 38 milhões de unidades, 38 milhões de pessoas andando de carro, de motos, em 8 anos e 5, a média de 8 anos e 5 meses, nós temos 13 milhões de motos, 13 milhões e 35 mil, né, unidades de motos. Carros chamados de comerciais leves, a média de anos, 8 anos e 9 meses, 5 milhões e 995 mil. Caminhões, média de anos, 11 anos, 2 milhões, ou mais de 2 milhões. E ônibus, na frota é de em torno de 11 anos e 3 meses, e 387 mil unidades circulantes. Tudo isso gerando poluição. Tudo isso gerando poluição, certo? Outra questão, vocês observam aí mais outro gráfico, a questão da evolução da frota de veículos do Brasil. Inclusive, Jorginho, para uma análise mais atual para o nosso aluno, hoje, devido à questão de mobilidade urbana, as pessoas estão optando a utilizar a moto.
que é um veículo mais rápido, mas com menos segurança. Tá? É um fator interessante. O engarrafamento, como já citamos aqui, ou congestionamento, é um fator de cidade grande. Como o Jorginho falou, Porto Velho não é uma cidade grande, mas já temos problemas de cidade grande, dessa questão do engarrafamento e congestionamento. Tá? Possíveis soluções. Construção de infraestrutura voltada para carros, como avenidas, pontes e viadutos. Maiores investimentos no transporte coletivo, particularmente na expansão da malha metroferroviária e na construção de corredores de ônibus. Porque se nós tivéssemos uma transporte coletivo adequado, muitas pessoas deixariam o carro em casa, porque estaria, se ele tivesse certeza que o ônibus ia parar na hora certa, ia passar na hora certa, se fossem mais disponíveis, menos tempo esperando, eu ia esperar um ônibus. Com certeza. Até porque ele transporta mais pessoas, que evitaria, é mais seguro. E evitaria o chamado congestionamento. Isso. Né? Olha aí, ó. Utilização de bicicleta, construção de ciclovias e ciclofaixas. Adoção dos chamados rodízios, que o professor Carlinhos já falou, né? Tem em várias cidades. Outra ideia é a adoção dos pedágios urbanos, que faria com que as pessoas utilizassem, em tese, menos veículos para deslocamento. Isso aqui é polêmico, né? Polêmico. Aqui é... Diversificação dos modais de transporte. Importante. Outra questão que precisa ser resolvida é o tempo de deslocamento, que vem aumentando, não só pelo excessivo congestionamento no trânsito, lento nas ruas da cidade, mas também pelo crescimento desordenado da cidade, que estamos falando de macrocefalia, ok? Então, olha só, os grandes prédios estão dando um chute nas casas. Então, as casas estão sendo destruídas, né, demolidas para a construção de prédios nos lugares. É isso? As cidades cada vez estão se tornando cada vez mais urbanizadas. Os residenciais, né? Isso é chamado de gentrificação, galera. Essa palavrinha é nova, Jorginho, para eles. É bom eles até anotarem no caderno que o significado, porque isso aqui é uma imagem que está mostrando um processo de mudança. É isso aí. E essa mudança que do espaço geográfico, do espaço urbano, em que áreas periféricas são remodeladas e transformadas em espaços nobres ou comerciais. Ou seja, grandes residenciais, grandes prédios, é a chamada gentrificação, mudança do espaço. E ela se apoia nesse mesmo discurso de obras que beneficiam a todos. Vamos lá? Mas não motivada pelo interesse público, e sim pelo interesse privado, relacionado com especulação imobiliária. Obviamente, tende a ocorrer em bairros centrais históricos ou com potencial turístico. Olha só, esse prédio aqui, né, antigo e tal, aí aqui morava um monte de gente pobre, pessoas com baixa renda, e aí eles transformaram num prédio totalmente revigorado, e isso aqui agora tem um outro valor, não é isso? Então, gentrificação é isso, é pegar áreas urbanas que estão de uma forma inadequada, ou não é nem inadequada a palavra certa, seria um espaço, digamos que mais periférico, e remodelar para transformar esse espaço em espaço nobre ou comercial. Um detalhe importante que você grifou aí, ó, espaço nobre e comercial, ele já dá a entender que é para determinado grupo de pessoas. Isso, não é qualquer pessoa. Vai começar a ficar caro esse espaço geográfico aí, ok? Então o nome é gentrificação, tá, pessoal? E aí a poluição, né? Que a poluição urbana é um problema que a gente tem diariamente e é um dos maiores problemas ambientais, não só aqui em Porto Velho, não só em Rondônia, não só no Brasil, mas no planeta Terra. O importante é a gente abrir um parênteses aí sobre a questão da poluição urbana, principalmente do lixo, né? Uhum. Existe uma legislação, aqui no Brasil existe uma legislação federal, em que os lixões, eles já foram proibidos. Então agora tem que haver, as cidades têm que se adequar aos chamados aterros sanitários, que são a separação do lixo, a coleta, tanto que é uma questão ambiental já discutida há muito tempo, a coleta seletiva do lixo,
E o restante do lixo das nossas casas e das empresas, eles vão para o chamado aterro sanitário. Então, o lixão das cidades, eles tiveram um certo período para ele, as cidades tiveram um certo período para se adequar, para acabar com os lixões e agora construir os chamados aterros. Lembrando que um aterro sanitário, ele é feito em camadas. O lixo é depositado em camadas e é jogado concreto, e aí vai fazendo camadas por camadas. E esse lixo, ele é tratado, boa parte dele, para que não polua exatamente o subsolo, como é o caso do que acontece, diferente do que acontece no, nos lixões, certo? Dentro desse contexto também da poluição urbana, as consequências são disseminação de insetos, né, hospedeiros, como da peste bubônica, da dengue, leptospirose, entre outros. Dentro desse contexto, por causa do lixo, nós vamos ter os ratos, as baratas, os mosquitos, que surgem devido à falta de higiene ou à falta de depositar adequadamente esse lixo. A decomposição da matéria orgânica, além de gerar o odor, né, também ele produz um líquido escuro e ácido, né? Nós chamamos ele de chorume. Olha outra palavrinha nova para o nosso aluno aí, o chorume, que é o lixo que entrou em processo de decomposição e que poluiu o lençol freático. Interessante falar sobre isso, porque como a maioria das cidades teve toneladas e toneladas de lixo, muitos deles foram jogados de forma inadequada em áreas baldias ou terrenos que foram criados para jogar esse lixo, boa parte desse lixo entrou em decomposição, o material decomposto, um ácido, foi para o subsolo e contaminou a água. E a gente consegue ver, né, esse chorume aí, os alunos, obviamente, que muitos deles não conhecem esse termo, e a gente vê isso nas cidades grandes, como Porto Velho, a gente vê o caminhão lixeiro passando, né, aí joga aquela água, às vezes derrama no próprio asfalto e realmente aquele negócio fede pra caramba. Fede. Ainda mais de dia, quando tá no sol quente, aquilo lá começa a... E tem um detalhe, Jorginho, que o nosso aluno da mediação, ele tem que saber. É que muitas das vezes a gente cava o poço chamado Poço Amazônico e nós não sabemos se a água está contaminada já. E se o lixão estiver muito próximo da cidade, corre, porque isso é um ácido, ele corre pelo todo o lençol freático, ele chega a contaminar o lençol freático de uma cidade completa devido a esse material extremamente poluidor. Perfeito. Né? Vamos lá para a nossa aula, continuando. Então, nós temos essa questão do lixo, né, que causa essa grande consequência. A contaminação do solo, como o professor falou, né, com produtos tóxicos e das pessoas que estão em contato. Assoreamento dos mananciais de rios, enchentes... Essas enchentes, muitas vezes, a gente está falando de cidades, não é nem de cidade pequena, mas cidades médias para cidade grande, mas acontece também em cidade pequena. No entanto, é mais grave nas cidades médias e grandes. Aqui, quando a gente tem, aqui em Porto Velho, lá em Manaus, em muitas cidades grandes de São Paulo, Rio de Janeiro, própria Belo Horizonte, quando chove de uma forma torrencial, muito forte, as ruas alagam. A água entra nas casas, nas lojas, né? Isso aí a gente, caramba, que absurdo, como é que isso pode ser possível? Às vezes é falta de consciência da própria população, falta da consciência ambiental de jogar lixo de uma forma adequada, e aí as pessoas jogam lixo de qualquer forma, aí vai para o esgoto, mas aí a chuva ainda não chegou, mas a hora ela chega, e quando chega acontece essas enchentes. E tem um fator também importante que a gente tem que salientar. Por causa da ocupação urbana intensa, veio o asfaltamento, porque a água precisa escoar. O solo ele é um filtro. Né? E como tem asfalto, tem cimento, também dificulta a canalização, dificulta que a água saia. E aí, junta-se com a questão do lixo, que as pessoas jogam nos bueiros, jogam na rua, e aí alaga e causa... esse grande problema, exatamente. Né? Exatamente. Então, o solo ele já não está mais exposto ali para que a água consiga filtrar, né? E ela vai ser canalizada para os esgotos, né? E eles, às vezes, não conseguem dar fim a tanta água, né? Tanta a fluidez, né? A fluidez da água, né? Exatamente. Vamos lá no quadro, meu diretor?
E o armazenamento de material que não são biodegradáveis. Tem pessoas que guardam, né, muitas coisas. Tem a questão de lixões, não só dos lixões, mas, por exemplo, tem lugares que tem pneus. Pneu, ele se decompõe, é indeterminado. Não é isso? Então, que não são biodegradáveis. A gente precisa utilizar produtos biodegradáveis. E aí a gente tem um problema, obviamente, de deslizamento de encostas, problemas também nas cidades, quando se tira ali a questão da vegetação nativa, é isso? E, obviamente, quando desliza, e é uma situação de uma paisagem antrópica, não é isso? É uma consequência da ação humana que vai modificar a paisagem. Quais as soluções para esses problemas? Os aterros sanitários, como eu já citei o exemplo, né? Onde ali vai ser depositado o lixo de forma consciente, né? Separada. A compostagem, que é uma outra forma de tratar o lixo, a consciência da população, a coleta seletiva, né? a utilização desse material que está em processo de decomposição para a utilização de um material energético chamado de biogás. A reciclagem, né? A reciclagem, a incineração do lixo por empresas cadastradas. Não é que você vai, vou jogar meu lixo aqui e vou queimar. Não é desse, não. Uhum. Existem empresas que são cadastradas pelo poder público que fazem a incineração controlada. Tratamentos especiais da rede de esgoto, que é as principais soluções que são dadas para exatamente conter os problemas urbanos existentes. Então, daquele... Vamos lá, diretor, novamente, mostra lá para a gente. Qual seria uma pergunta particular para você, Carlinhos? Qual seria o mais importante ali, de todos aqueles quadradinhos ali? Para mim, a questão do lixo. A questão do lixo, que é muito preocupante, porque o lixo ele gera... Né? Além da questão do odor, como a gente falou, ele gera um agente poluidor que pode causar... Incineração. Né? Não, mas onde está o lixo ali? Incineração de lixo, você fala? Você está falando... Não, ali no quadro, aquele quadradinho é o mais importante para você. A consciência. Garoto, então volte aqui com a gente. Se nós tivéssemos uma adequada educação ambiental de 20 anos atrás... Talvez nossos problemas ambientais hoje seriam bem mais amenizados. Bem amenizados. Não é isso? Porque o que a gente vê de lixo na rua, não é só aqui em Porto Velho, mas em qualquer lugar do Brasil, nós não temos ainda um nível de consciência interessante para nos tornar cidadãos também conscientes. Você quer um exemplo, Jorge? As pessoas têm dificuldade de separar o lixo dentro de casa. Exatamente. Coleta seletiva, que é você separar o plástico, o vidro, o alumínio. Boa parte desse material ele é reciclável. Uhum. E que poderia já ajudar, a consciência ajudar a preservar o meio ambiente. Isso, acredito que eu moro no meu apartamento. Lá na frente tem um quadradinho, assim, como é que é o nome daquilo? Uma manilha, né? Que fala de concreto. Sim. Aí lá dentro ele é para cima, e lá dentro a gente joga os restos de comida, resto de folhas, tudo que vai ser jogado. Aí vem os passarinhos, comem, os pombos comem, entendeu? Então, não é lixo que vai ser jogado de qualquer forma, virar churume, por exemplo, né? Acaba sendo alimento para os animais urbanos, que nós estamos também no ambiente deles, né? Exato. É isso? E isso é um nível de consciência que a gente quer, né? Consciência, aula de geografia maravilhosa. Nós deixamos um abraço aos nossos alunos da mediação, os professores que também estão em sala, né, Jorginho? É isso aí. Esses nossos apoiadores. Um abraço, galera. Nos encontramos logo mais. Tchau.